É o gás. Oh fuck. Um gasoso. Tô jogando smoke. Agora não fodeu. Tô tomando direto o gás. É, morri direto pro gás. Olhando e tal. Eu vou pegar pelo menos mais um antes de morrer. Eu estrago o jogo de alguém. Vivi. A vitória tá nas suas mãos. Termina a missão. Vivi. Pode. Estragaram o jogo de alguém. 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 Calma, bicho. Estragaram o jogo de alguém. Esse negócio que você jogou ali? É um difusor de granada. Estragaram o jogo de alguém. Aí. Puxa eles. Derrubado. Puxa eles. Estragou o jogo de alguém. Pronto. Já valeu. Acho que dá pra estragar mais um. Tem mais um aqui, ó. Estragaram o jogo de alguém. Quase. Estragaram o jogo de alguém. Aí. Viu, gente? É assim, só. Escaralhou o jogo de alguém. Quero meu dinheiro de volta. Escaralhou o jogo de alguém. Escaralhou o jogo de alguém. Escaralharam o meu jogo, velho. Quer dizer, o jogo escaralhou o meu jogo. Ubisoft Physics, esse jogo aí, estão falando ali, ó. Essa é boa, viu? Ubisoft Physics. Escaralhou o jogo de alguém, porra. Quer ficar de boa porque pode não estar sozinho aquele ali. Caralho, jogo de alguém. Ali tem o chamado do telhado. Chamado do telhado. Pô, e os caralho dele? Era ficar nessa esquerda. O negócio é escaralhar o jogo, velho. A gente escaralhou o jogo do squad inteiro. Caralho, joguei. Parabéns aí, genial você. Jogou fino, hein? Caralho, cara, tipo eu, velho. Eu sou ali, ó. Esse é o ponto de vista de quem me mata. Não, para. Para. Caralho, o jogo já. Pega a máscara de gás. Obrigado, calma. Não, o cara está no telhado. Não, tem um sniper. Tem um sniper virando aqui fora. Tá ali. Vou tentar não fazer barulho. Tem uma arma silenciada? Eu quero escaralhá-lo. Aí. Tá no telhado. Nossa senhora! Gás se aproximando. Escaralho. Volta pra zona segura. Gás se aproximando. Vou pegar aquele jeep ali. Deixa os caras trocando aí no telhado, foda-se. Já escaralhei vários jogos. Não, no primeiro que você matou, podia ter morrido e o sucesso da missão já tava. Marca verde pra mim. Comprinha, God. Comprinha, tem mais. Compras. Não tem mais. É só na prisão agora. Bom, pra gente, tudo bem. Você agora, velho. Tudo bem. Cara, mano, é a pé, vai a pé. Division Blizzard. É, velho. Sei lá, velho. Tá bugado, é isso que eu sei. Viu, gente, é assim que as pessoas têm que jogar. Caralho, muitos jogos aí. É aqui dentro? Miguinho, eu nunca vim aqui. Eu não sei o que tá rolando. Caralho, é um jogo de alguém. Cara, aqui é a Gulag. Ah, nossa, é ali em cima, velho. Caralho. Pera aí. Eu não faço ideia se tem gente aqui, eu não tô escutando nada. Só quero escaralhar. Nossa, é ali em cima, velho. Miguinho. São só 10, dá pra ganhar. Nossa, sobe demais. Escaralhar o jogo, joguei. Cadê isso? Nossa, é por fora? Eu subo mais? É. Que lugar enorme, velho. Ok. Vai com gás, hein? Olha o gás. Tá. Nossa, eu não vou ter como sair. Não, vai pra dentro da vai pra dentro da prisão. O gás vai fechar e vai dar merda. Vou subir. Ah! Meu Deus! Subi. Tá. Tem um cara ali em cima, eu vi. Alvo avistado! Maluco avistado! Tá chegando, zona segura realocada. Tá, só que eu não tenho como comprar agora, né? Porque fechou justamente no gás, não. É. Não, dá. Tá boa, dá. Só que eu não quero que ele me veja. 47 metros. Eu tenho uma smoke e um sonho. Nossa, tá um pouquinho dentro aqui. Isso tem máscara. Joga a smoke. Não, não tá.
Cara, o bicho é um animal, velho! Louco. Vai, jogo, não me mata aleatoriamente não, tá, jogo? Por favor. Cara... Quem tá em cima do muro ali que a gente viu? Ah, eu vim parar aqui em cima. Não tem problema. Vixe, acho que alguém atirou no vixe. Tá ótimo. Oi? Problema. Não, tem ninguém atirando em mim, não. Opa, tomei uma chinelada. Tô de boa. Graça descendo aqui, tô tranquilo. Vixe, tem arma embaixo. Aqui tem arma, Chiro. Desce aqui onde eu tô. Peraí, peraí que eu tô... Eu não tenho como tá fechando o ar, tá fechando o gás devagarzinho. Eu tô no limite do gás. É. Não tá muito legal, não. Não quero ser visto. Não tá muito legal, não, que tá escaralhado. Tô no cantinho. Vou ficar no cantinho. Battle Royale, jogo survival, que chama. Roubei. God. Joguei. God. Se pegar esse UAV e já usar... Seria ótimo. Seria muito bom. Tem um com inche em cima. Pula isso. Caralho, pula pra mim. Isso, hein? Boa, garoto. Pula pra mim qualquer coisa, tá? Aham. Como é que usa o UAV? Fãs aliados acima, começando varredura. Pronto. Eles devem estar na parte de baixo, eles vão ser afunilados pelo gás. Esses dois estão embaixo, velho. Tá bom pra zona segura. Tá, e tem cai pra mim. Na verdade eles estão aqui, eles estão subindo. Tem dois em cima. Ah não, então é isso. A gente abrir mão desse high ground, fodeu. Eu tô no cantinho aqui, God. Okay. Eu tô aproximando com a safe. Beleza. Aproximando com a safe também. Eu acho que são três em cima. Sim. Pode ser uma squad, é verdade. Eles vão estar marcando essa torrezinha pra subir a escada. Cara, eu tô embaixo, Ish. Eu tô em cima. Armando explosivo! Vou ficar na humildade aqui máxima. Tem muito caminho. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Essa é a sua última chance. Termina o trabalho. Subir a escada aqui. Os caras estão na torre de segurança. Eles estão fora. O Grosh, que eles estão fora. Então, eu sei. Escaralhei o jogo de alguém. Oh, como eu escaralhei o jogo de alguém. Fica quietinho, isso. Vai que é sua, garoto. Um X1R, hein? Caralho, velho! Nós tivemos uma chance real! Nós tivemos uma chance. E eu desperdicei! Yeah! Boa, velho. Boa. Valeu. O ogro carregou, velho. Cara. Ixi. Entendeu, gente? Vocês querem ver o jogo? É assim que o jogo rola. É assim. Escaralhamos bonitamente. Nossa, escaralhou total o jogo pros caras, velho. Porra. Tô bem demais. Meu Deus. Mas aqui, você jogou show de bola e você matou dois caras sozinho em sequência ali em cima. Nesse finalzinho, faltou aquele tracking fino, velho. Aquele joguinho, o M-Tastic, te ajuda nisso. Aquela, depois dessa, dá uma olhadinha assim, humilde.